Obrigado, senhoras e senhores. A instituição Educação São Marcos. E a Educação São Marcos tem 7 maravilhas de Caxias. Atende a total de 200 alunos. Situada na rua 5, quadra 17, número 5. Conjunto Habitacional Ipen. Equipe de gestora, Deusinho Araújo Silva Costa, Edmundo Alves da Costa, Fabiana Maria Araújo, Daniele Paulo Reina. Educação infantil, ensino fundamental, de primeiro ao sexto ano, são as modalidades de ensino. Principais programas, práticas pedagógicas que contemplam a aprendizagem e desenvolvimento do aluno. Formação continuada para professores. Projetos desenvolvidos pelo Educação São Marcos, incentivo à leitura e escrita. Projetos culturais, projetos de sustentabilidade. Projetos culturais do ano de 2021.